são 70 anos da marca Ferrari no mundo. O Paulo Apaito Motors é um dos patrocinadores. Estamos super honrados de estar aqui com vários amigos e clientes. Trouxemos alguns carros, viemos prestigiar e o evento está super bacana. Obrigado a todos aí por estarem acompanhando. E os ouvidos ficam como escutando música ao escutar o som numa Ferrari. Eu gosto de repetir uma frase de Enzo Ferrari, onde perguntaram para ele o que significava Ferrari, e ele disse que não tem como descrever uma paixão, você só pode vivê-la. Paíto na cabeça.